E aí, galera, fazendo um vídeo bem rapidinho aqui, só para lembrar que eu criei um Discord pro canal. Nós temos um lugar de discussão para nós fãs de Dragon Age brasileiros. E eu não tenho muita experiência criando Discord. Aliás, eu não tenho nenhuma, mas eu tô tentando aprender para deixar o canal cada vez melhor. Se vocês se interessarem, quiserem conhecer outros fãs, quiserem discutir o RPG de mesa, os jogos, ou até encontrar a gente para jogar o multiplayer de Inquisition, podem entrar lá. Uma segunda coisinha rápida que eu também vou aproveitar esse vídeo para falar é que eu criei uma conta do Twitch. Mas lá eu só pretendo entrar quando for jogar algo diferente de Dragon Age, como Overwatch, eu voltei a jogar agora, GTA, Dark Souls, Fallout, alguns outros jogos que eu gosto. Se vocês só quiserem o meu conteúdo de Dragon Age, vai tudo continuar aqui no YouTube, incluindo as lives. Então, se só quiser Dragon Age, não precisa nem preocupar com isso não. De qualquer forma, muito obrigado. Até a próxima.